Fala galera, beleza? Aqui é o Anderson Gamesplay trazendo para vocês um vídeo do futebol 2017 Dream League. Esse futebol, galera, ele é muito bacana, mano, porque dá para jogar você e seu amigo, entendeu? Você tem esse jogo aí instalado na pasta e tal do Android do seu celular ou smartphone, né, galera? É muito legal que transferência. Vamos aqui, olha. É muito legal que você que se manda, entendeu? Você que faz o gol, brinca com ele, joga bola, normal. Quando vocês não tem nada a fazer, galera, pega isso e joga pra vocês verem, mano. É muito da hora. Então, galera, como eu tô falando pra vocês aqui, meu time é só do Brasil, tá entendendo? Isso aqui, ó. Vamos vender o jogador aqui pra vocês. Isso aqui não é mentira. Galera, mas só que tem um problema. Eu sou apaixonado com o Leo Messi, né, mano? O Messi é muito da hora e tal. Então, eu só tenho ele, que o Messi é esse. Esse é o Messi. Esse é o Hulk. E esse é o Davi Luiz. Porque a gente, né, mais mexe, mano. Mais joga, esse que é meu time. Da escalação, entendeu? Então vamos voltar aqui. Você já conheceu meu time. E esse aqui, galera, não é o que eu posso comprar, tá ligado, mano? Eu queria comprar cara de gente do Brasil, mano. Mas eu só posso ter... Deixa eu ver quantos. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24... 23 jogadores. Se eu posso ter 23 jogadores ao todo. E tem um jogador secreto, galera, que eu não compro. Eu já comprei duas vezes, né? Mas não é o jogador, não é muito bom, não. Mas tá tudo certo, entendeu? Vamos apertar aqui pra vocês verem, galera, como jogar. Você e seu amigo, entendeu? Você tá aí, em sua casa, parado aqui, ó. Não, não precisa de internet, lembrando. Mas vai precisar de 3 dispositivos celulares. O seu, do seu amigo e um dispositivo roteando internet, né? Que eu falo só roteador, ligado. Não precisa de internet, beleza? Só se você apertar no Wi-Fi aqui. Eu vou passar a tela em cima. Onde é que tá essa bolinha? Aperta no Wi-Fi, beleza? Você conecta e ele tem que conectar no mesmo Wi-Fi que você está conectado para você poder jogar mais um, entendeu, galera? Aqui é o jogador que eu falei, aqui é a transferência. Esse aqui, ó. Tá aqui, a bolinha tá circulando. É o meu time, mano. É o YouTube Rap Vida Louca, tá ligado? Eu coloquei esse nome aí porque eu achei bacana, entendeu? E esse aqui, galera, eu vou mostrar pra vocês, é meu estádio, mano. Esse é meu estádio. Aqui, ó. Esse é meu estádio. Tá vendo? Muito bacana as casinhas do lado ali, ó. Uma árvore aqui. Os gráficos desse jogo é muito bom, galera, entendeu? Muito bacana mesmo. Esse aqui é o Leo Messi, né, mano? Como eu falei, ele não é do Brasil. Mas o que eu posso fazer, né, mano? O cara é bom, então vamos pegar ele e jogar no meu time, mano. Então vamos aqui fazer o que, então, galera? Vamos começar... Deixa eu ver se tá certo isso aqui, mano. Isso aqui é... Pera aí. Aqui é recarregador de energia, galera. Tem os jogadores aqui, ó. Meu jogador correu tanto que ficou sem energia, tá ligado? Aí, ó. Aí tem que curar ele, descrito aqui nesse canto aqui, dessa bolinha amarela. Que é onde é que tá passando essa bolinha, tá ligado? Do lado de cá, ó. Curar, vamos curar ele então. Pronto, a vida dele encheu. Vamos ver esse aqui. Esse nem correu, nem correu, nem correu. Vamos ver, Davi Luiz, nossa, Davi Luiz tá quase descarregando energia. É esse aqui, galera, do canto aqui, é os jogadores que eu posso ter, tá ligado? Eu tenho dois goleiros, eu tenho o Diego Alves e o César. Peraí, eu acho que eu tenho mais um, tem? Eu tenho o Cássio, o Diego Alves e o César, de goleiro. Tudo do Brasil, que vocês podem ver a bandeira do Brasil ali, ó. O único que eu já falei que não é do Brasil é só o Messi. Entendeu? O Messi não é do Brasil aqui no futebol, tá, galera? Ele é... Nem aqui no Brasil ele é dos Estados Unidos. Mas tá valendo. Então vamos jogar aqui também, galera. Só pra vocês conhecerem como que é. Esse futebol é foda, mano. Esse futebol é bastante foda mesmo. Vamos ver aqui então pra vocês verem. Descarregando o celular. Eles entrando aí. Aí, galera. Minha escalação do meu time. Eu jogo 3-3-4, entendeu, galera? 3 na linha, 3 na zaga e... Não, 3 na zaga, 3... 3 na zaga, 3 na defesa e... 4 na linha. Vai começar aí, galera. Tá valendo. Galera, esse jogo aqui eu não sabia jogar.
entendeu? Mas é bom que você pega fácil. Joga por cima. O C é toque por cima, pra quem não sabe também. Cruzei. Olha o Messi. Olha o Messi, galera. Golaço do Messi, galera. Eu sou muito bom nesse jogo. Mano, eu aprendi, eu tenho ele dois, três, quatro dias, né, galera, que eu tenho esse jogo aqui, mano. Eu já sou muito bom. Só toquei pro Messi. Olha lá o que o Messi fez, ó. Esquerda, mano. O Messi chutou de esquerda. Vamos ver por cima aqui também, mano, que esse jogo é muito foda. Galera, é... vou ensinar vocês também, mano, ao decorrer desse jogo, como que é, né, que o A, o B e o C faz. O A, galera, você, o B, se você ficar apertando e segurando assim, ó, ele corre atrás da bola, entendeu? O B, se você apertar e soltar assim, ele toca. Se você apertar e segurar um pouquinho assim, ele toca lá pra frente. Aí, o que acontece? Você chuta no A, segura. Galera, esse negócio aqui também, mano, que eu fico encabulado. Esse A, vamos voltar aqui. Esse A aqui, você tem que só fazer isso aqui com ele, ó. Apertar e tirar rapidão. Pra ele dar um toque mais curto. Porque se você apertar, demora um pouquinho pra tirar, o chute é bem mais longo. Vou tocar pro William. Davi Luiz pediu. Aqui no meio. Aqui. Chutou. Quase. Vai, vai, vai. Vamos tocar aqui. Agora só vou chutar. Vamos ver o que vai dar. Nossa, pegou uma curva no meio. Muito bacana essa curva. Galera, é o C, mano. Eu vou ensinar vocês o que o C faz, tá ligado? Eu ensinei o que o A e o B faz. Agora eu vou ensinar o C, mano. Pera aí. Vamos acelerar um pouquinho aqui. Galera, se vocês apertarem no B, mano, e sair correndo pra frente assim, ó. E dá tipo acelerado, quer ver? Galera, ó o chapéu, ó, ó. Quer ver? O chapéu. Nossa! Cara, paia, mano. Ele... na hora que eu fui dar o chapéu, ele vai cair. Corre, meu filho. Corre, meu filho. Corre, meu filho. Vai! Deu toque. Aqui, galera, o chapéuzinho. E assim, ó. Esse aqui, mano, é um frago. Quer ver, ó? Vai! Nossa, mano, chutei errado, velho. Mas tá valendo. Quem que será que fui? Foi da... nossa. Eles vai cobrar lá de novo. Dominei. Galera, se vocês quiserem passar rasteira, ó, peça seleção no Messi. É assim, ó, só apertar no ar. Tá entendendo? Opa, o cara correu pra fora. Só apertar no ar. Se apertou no ar, passa rasteira. Então, vamos fazer o quê? Vamos tocar pro Messi aqui mesmo, aqui, ó. Uá, derrubaram o Messi, galera. Não, mano. Calma aí, vai dar certo, mano. Então, mano, chuta alto. Apertou, não sei, segurou, a bola só chuta alta, beleza? Pronto, acabou o primeiro tempo, né? Nós fizemos 1-0. Agora vamos tentar passar pro segundo, mano. Aqui. Só correr. Só correr. Ah, não, pra cá, mano. Tocou. Toque curto lá na frente. Nossa, eu toquei, mano. Eu dei um toque na bola, já vi, galera. Apertei no B, mano. Não era pra apertar no B. Se não tivesse apertando no B, eu tinha feito gol. Dominou. Vamos chutar de novo. Dominou. Só correr, pediu lá embaixo. Toca. Pediu no meio. Nossa, galera. Que isso. Galera, vou ensinar vocês também, mano. Fazer curva na bola antes de estiver apertando pro gol. Você aperta no B e faz assim. Com esse mouse aqui, ó. Quer ver? Lá, ó. Apertou e fez o 5 mouse. O que que tá acontecendo? Ah, ela passou rasteira, mano. Você viu que ela fez uma curvinha aqui? Ela fez a curvinha assim, ó. Entendeu? Vamos tentar fazer um gol aqui então, pera aí. Nossa, mano, chutei muito forte. Nossa, Davi Luiz, não, tá bom, beleza. Olha, galerinha, você viu a curva que fez? Ia chutar bem no V também. Mano, só porque eu errei, mano, Davi Luiz, esse aqui que tá com a bola, vai fazer um gol. É. Deixa esse correr pra fora. Pronto. Nossa, eu não peguei, mano. Achei que eu tinha pegado a bola do cara. O bom, galera, é que ele é melhor do que o PS 2012, né, mano? Dá pra jogar online com seus amiguinhos. Olha lá, olha lá. Olha lá. Golaço, menino. Nossa senhora, esse cara, mano.
Quando eu tava jogando aqui, tentando gravar esse vídeo aqui pra vocês, galera, saiu, não saiu muito bom não, então eu apaguei e comecei a gravar isso, né? Mano, esse cara fez 3 gols, mano. 3 gols. Muito foda esse cara. Então vamos de novo, vamos de novo. Não quero que esse vídeo fique muito grande, não. Entendeu? Então, faz o necessário aqui pra vocês entender como jogar. Galera, e se vocês quiserem também... Você tá, você tá? Não, o goleiro é bom. Galera, se vocês quiserem também aprender a instalar esse jogo, é, aprender a botar ele pra funcionar, entendeu? Só vocês deixarem embaixo no comentário aí. Que... Nossa, nossa, você viu o cara, mano? Ele tentou dar um tipo uma cavacadinha na bola. Aí, galera, vocês deixam no comentário aí, assim... Pede no comentário aí... Deixa eu deixar a bola sair. Pede no comentário aí que... É isso mesmo, tá ligado? Eu ensino vocês e faço um vídeo ensinando. Galera, explode o like aí se vocês gostou, mas se gostou, mete o dedão aí, ó. Explode o like aí pra ajudar o canal. Se inscreva se não é inscrito. Compartilhe. Comente. E é nóis, mano. Toquei muito fraco. É nóis. Tamo junto sempre, mano. Opa, dominou. Galera, eu vou ver se eu compro o computador aqui, mano. Se Deus quiser, eu vou comprar o computador quando eu começar a trabalhar, né? Vou comprar um computador. E vou editar os vídeos melhores. Vou trazer vários tipos de jogo, beleza? Vou trazer um GTA, mano. Como faço um GTA, mano? Como jogo um GTA? Começo. Então, galera, quando eu... comprar um computador, vou baixar um jogo de GTA, de carro, outro jogo doido pra vocês, beleza. Galera, o jogo acabou. Vamos ver o que que vai fazer. Ah, quem faz um gol, eu falei que cumprimenta, né? Beleza, muito bacana, gostei. Galera, no jogo também tem a câmera, mano, que vocês podem mudar a câmera, beleza? Eu só vou entrar no jogo aqui só pra vocês verem como que... muda na câmera. Espera carregar aqui. Espera um pouco, beleza. Vamos apertar aqui já pra começar, beleza. Aqui, galera, você aperta aqui, ó. Configurações de jogo. Deixa eu ver daqui, é, mano, já tinha esquecido, mano. Distância da câmera, 10, aí você põe assim, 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 colocar 100% para vocês verem como que é. Retornar, 100% é assim, galera, longe, mano. Ó. Chutar. Eu não gosto muito de jogar não, galera. Eu vou jogar mais 10% que vocês viram lá, que é mais perto, beleza? Vai. Quer ver eu tomar um gol, hein? Como não? O Davi Luiz, ele é bom. Vamos dar só um chapéu então, galera, ó. Nossa! Eu vi, viu? Deixa eu fazer. Golaço, menino. Esse cara, mano, você viu, galera? Esse cara de novo, mano. Quem que aguenta um trem desse, velho? Toda hora esse cara faz um gol. Olha lá. De esquerda, mano. Então, galera, essa câmera aqui é a 100. Graças a 100. Eu vou deixar... aí, vocês podem ver no cadastro ali. Eu vou deixar... vamos deixar no 20. E aí, mano, 20 é isso. Olha lá, vamos fazer só mais um gol aqui, então. Nossa, passou muito mal. Vamos sair aqui, então, mano. Espera aqui. Sai. Concordo, concordo. Concordo. Então, galera, nosso vídeo é esse do Dream League Futebol 2017 atualizado. Eu esqueci de falar que como esse vídeo é atualizado. E é isso, né, mano? Então, vocês comentem se gostou, se não gostou. Deixe seu like aí, se inscreva se não é inscrito. E é nóis. Falou!